Começando mais um vídeo aqui no canal Jovaneco. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo. Nós estamos aqui no interior de Itapipoca, no estado do Ceará. Especificamente, pessoal, na região serrana. E hoje a gente vai acompanhar, neste vídeo, uma farinhada. Acompanha aí, pessoal, todos os detalhes deste vídeo. A gente vai filmar desde a roça aqui de mandioca até o ponto da casa de farinha, onde eles vão preparar aí a mandioca para poder fazer a massa, para poder fazer a farinha e a goma, tá bom? Acompanhe este vídeo até o final, por gentileza. Não esqueça de deixar o seu apoio, deixar o seu like, de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. E se puder, pessoal, por gentileza, compartilhe este vídeo. Vamos lá, vamos para mais um vídeo aqui no canal Jovaneco. Vem comigo, gente. A gente está chegando aqui na casa do seu Pedro Matias. E quem está aqui é o seu Pedro. Tudo bom? Tudo bom com o senhor, né? Tudo bem. Seu Pedro é o dono da farinhada. Vai fazer aí o meio. Né? E aqui é o seu? Edilson. Seu Edilson? Raspador de mandioca. Raspador de mandioca. É. Gente boa, viu? E ali o seu Evaldo? Seu Evaldo arrancar mandioca pra mim. Tudo beleza, né, seu Evaldo? Acho que tá bom demais, seu Jogar. Vamos já pra peleja, né? Vamos já luta. Vamos já luta. Os burros já estão selados aí. Estão arrastando o ponto de trabalhar. É, ali é a esposa. Sua esposa, né? Como é o nome dela? É a Maria Núbia. Maria Núbia, né? É. Pronto. Tudo bem com a senhora? Tudo bom. Tudo bem, né? Então vamos lá, vamos pra luta, né? Vamos pra luta, agora mesmo. Estamos pegando aqui uma vereda pra gente chegar até onde eles chamam de capoeira, né? Nossa. Ou a roça de mandioca. A gente tá bem no alto, pessoal, da serra, né? Olha só a vista pra lá, ó. Dá quantos metros, seu Pedro, da sua casa pra sua roça de mandioca? Dá na base de 250 metros. 250 metros? É, mais ou menos. Uma cacimba aqui, pessoal, que a gente tá passando agora. Aguinha limpa, azulzinha. Ele falou pra gente que os animais bebem aqui quando vem com sede, né? A gente tá chegando aqui, na verdade a gente chegou, né? Já chegamos, é aqui, vai ser a luta aqui, ó. A luta vai ser aí, né? É, aqui nessa rocinha aí. Aqui, né? Vai abrir aqui um pouquinho que é pra o robô entrar aqui, é melhor pra mim. Os homens já começaram a luta já. Veja aí. É, eu queria arrancar mais aqui pra cima, tem mais mandioca cheia aqui, certo? Aí, daí vai pegar a chave, viu? Tá aí. Daqui pra cima mesmo, vai. Seu Pedro, o senhor quer arrancar quanto de mandioca? Fala por arranca, né? Por arranca, 12 cargas. 12 cargas, não é isso? 12, 24 surrão de mandioca, vou botar. 24 surrão. 24. Aí, ó. Qual a qualidade dessa mandioca, seu Pedro? Essa roça é quase toda macaxeira, viu? Tudo é macaxeira, essa, né? Essa roça aí de fora, ela não era daqui nessa roça, sim? Essa roça branca é toda de fora. Toda de fora, né? É. Legal, sua planta aqui e ela é bem produtiva, né? É, essa roça aqui é boa de mandioca, viu? Tá aí. Só olha! Ver. Sim. A gente, assim, na serra é ruim de arrancar mandioca, sabe como é que a roça fica ruim de arrancar na serra? Porque o cara não chega terra na roça. É. A roça, a mandioca sobe, olha. Pode puxar, você puxa qualquer pé. Não fica mandioca no chão, olha. É. Olha aí, poxa. Roça chega a terra. Verdade. Só lembrando, pessoal, que nesses dias, né? Hoje, amanhã e provavelmente depois, a gente vai fazer uma série de vídeos. Um só vídeo, mas a gente vai pegar todo o processo de feitio da farinhada, desde a arranca no mato até o processo da casa de farinha. A gente vai acompanhar aqui os trabalhadores, o seu Pedro aqui, que é responsável, né, o proprietário pela farinhada. E ele nos convidou, a gente já quer manifestar aqui a nossa gratidão a ele, né, porque ele de pronto nos convidou através aqui do seu Evaldo, para que a gente tivesse vindo aqui registrar o processo da farinhada, né, seu Pedro? É. Aí. Às vezes dá certo sair tudo, às vezes tá, fica uma pontinha. É a que fica, viu? Aí ficou uma pontona, não foi, seu Evaldo? Aí.
Esse aqui acaba desenrolado, viu? Só lembrando que nós estamos no horário mais quente. É 1 hora e 54 minutos. Seu Evaldo é um fiel seguidor aí do nosso canal. Ele sempre assiste os vídeos. E ele disse que encontra pessoas que também assistem os vídeos. Né, seu Evaldo? É, tem muito seguidor, né? Do canal do seu Jovaneco. Aí eu tô nos cantos, aí os caras só perguntando. O resto, mas os caras... Eu tenho uns amigos aí na Terra da Banana. É o Diocélio Davi, aí na Itacoatiara, é um amigo meu. Na Serra da Itacoatiara. É do futebol, né? Sim. Eu sou muito conhecido do futebol amador. Aí aqui também, eu vou mandar um alô para uns conhecidos meus, amigo, que chegaram lá em casa um dia desses, que acabaram de chegar com um balde de mel. Vieram só comprar de Brasília. De Brasília. De Brasília. É o Haroldo. E também o seu irmão Citon. Aí também eu vou mandar um alô para uma fã minha de futebol. Que eu era um jogador, seu Jová. Sim. Era um zagueiro, que lecou manga de mim. Você era zagueiro. É, que era pau de dar em doido. Aí era. Do meio para baixo era canela. Era aí bonito, era? Aí a minha fã de futebol era a Nádia Brasil. Ah, era a Nádia, né? A Nádia. Olha aí, que bacana. A Nádia chegou, foi de... Ela tinha acabado de chegar de Holanda, ela acompanhou o jogo nosso. Aí ela veio dizer, eu gostava de ter futebol, que jogava com coragem. Eu disse, não, Nádia, eu não entrava em campo para entrar com preguiça, não. Falei, sai para ela, que é verdade. Sim, sim. Então um abração para nossa amiga Nádia Brasil. Aí, tá dado o recado. Tem mais alguém, seu Evaldo? Fala pro pessoal de casa, né, que são... Os ouvintes mais certos mesmo dos canais, os mais seguidores mesmo, é eles lá mesmo também, daqui da Serrinha. Sim, sim. O Leque, meu irmão Tony, a minha mãe, a Vera. E esquecer também não, a minha filha, a Gabriela, é quem bota pra mim ouvir. Que a Gabriela é ouvinte fiel do canal, né? É. Verdade. Ela é quem bota lá pra mim assistir, que eu não sei botar. Pessoal, estamos aqui na luta também. Estou aproveitando, né? Voltando aqui as raízes para arrancar umas mandioca também. Olha só. O seu Pedro disse que faltou uns trabalhadores aí. E a gente tá. Faltou, né, seu Pedro? E a gente tá aqui também, tá dando um grau aqui, ó. Arrancando umas mandioquinhas aqui. Ó. Aí. Estamos na luta. Pessoal, o seu Pedro tá juntando aí as mandiocas já para colocar no surrão, né? Já encheu alguns surrões já de mandioca para poder levar nos animais. O seu Pedro tava conversando aqui comigo, pessoal, e nos contando que ele trabalha desde de muito jovem, né, seu Pedro? O senhor começou a trabalhar com quantos anos? 7 anos, plantando, mas meu pai de carro corre na frente, eu e minha irmã, nós plantava para trás para ele. Sim. São quantos irmãos da família do senhor? Irmão mesmo, meu irmão mesmo, são 7 irmãos, são 9 irmãos. 9 irmãos? 9 irmãos, mas igual meu pai criou 5. Seu pai era disposto, né? Era, meu pai era. Ainda criou 5 filhos ainda, adotados, né? Adotivos, né? É. Preguiça nem pensava. Não, né? não sei nem de falar e responder essa pergunta que é preguiça, que eu não sei, não, senhor. Sabe não. Sei não, senhor. De jeito nenhum, eu e o Evaldo, nós não sabemos o que é preguiça. Não, Evaldo? Ali, o homem ali, ó. Vamos pra outra ruma, né, seu Pedro? Vamos pra outra ruma. Seu Zé Dilson tá ali. Seu Dilson é o despecador da mandioca. Que essa daqui? É só uma mesmo, né, Pedro? É, essa daqui mesmo. Agora é hora de carregar aqui os burros, né, seu Pedro? Agora mesmo, já estão pegando peso. Para vocês verem, pessoal, como que é dificultoso, né, para se produzir a farinha. Aí, ó. Tem gente que acha caro, né, seu Pedro? Tem gente que acha caro, mas é muito barato, viu? Só o trabalho que dá só para sair daqui, né? É.
Certo. Certo. Aqui, meu filho. Aí, a primeira já tá carregada. Aí. Aí. E tem 30 anos essa burrinha. 30 anos? 30 anos. Tem uma idade boa, viu? Tem idade boa. Mas tá ainda com pelo de burro novo, viu? Pois é. É milho, milho muito. Mais uma foi carregada. Mais uma, velho. Tá só uma ali. Drag foi não, drag foi de um pezinho. Minha filha. Isso aqui tem que ter caído com o burro. É. Judiar com o bichinho, ele sabe que o cara tá judiando. Aí, meu filho. É mais um. Agora. Ele sempre tem que ir pro outro lado, pessoal, para poder segurar o surrão de mandioca e eles colocarem esse lado aqui. Seu Pedro, pro senhor aqui, o que é que é mais dificultoso? É só essa questão do transporte da mandioca? É, só isso mesmo. Só isso, né? É, mas esse burro resolve a parada, sim? Sim, sim. Mas é para vocês verem, pessoal, que... Às vezes a gente acha o preço de um produto caro, né, na feira. Mas tudo tem um trabalho, né? Tudo é trabalhoso para se fazer, né? A gente está mostrando hoje apenas o processo aqui da mandioca aqui na serra, né? Como é que se faz para poder fazer a colheita, para poder processar e fazer a farinha de mandioca. E a goma, né, pra fazer aquela tapioquinha que tanto é bom aí na mesa do cearense. A gente tá chegando agora aqui na casa do seu Pedro, né? Estamos chegando, seu Jová. A mandioca vai ficar aqui, né, seu Pedro? É, vai ficar aqui. Vai ser raspada aqui. E depois de raspada, pessoal, vai pra casa de farinha. Justamente por conta desse transporte aqui. Segurar, né? E ele filmando. Aí, estamos chegando aqui. Aí, pessoal, já tiramos dos burros, né? Tiramos. Dá um trabalhinho, dá, seu Pedro? Dá. Tá aí, amanhã vai ser aqui o cenário de raspar, né, seu Pedro? É, aqui mesmo. É aqui que é aqui, né, como o pessoal diz. É. Bom, tá despejar aí, já vai despejar? Aí. Vai despejar pra esfriar um pouquinho, né? Aí. Tá aí. Como aqui é inviável trazer de carroça, né? Tem que trazer nos animais. No surrão. E despejar aqui. Seu Evaldo, antigamente o pessoal começava as farinhadas, era de madrugada, ou às vezes até virava à noite, né, trabalhando. Agora? O pessoal conta muito é história de assombração. É. Você não conhece não alguma história de assombração? Você já viu alguma coisa assim? Rapaz, assombração mesmo, assim eu já andei muito, já vi, já reembolso. Já viu já? Já. Eu trabalhava na do coco há uns 20 anos, uns 15 anos atrás. Aí eu vinha numa ladeira,
Aí escutei umas vozes diferentes. No, claro que era igual o dia da lua, né? Era meia-noite. Sim. Era na ladeira aí, que esquisita aí. Olhei, era num pé de angico. Eu olhei, não tinha uma folha no meio do reirão. Sim. E não vi nada. Aí eu andei uns 10 metros subindo. Sim. E já assim, rapaz, não vou subir com medo, não. Aham. Uhum. Olha, se era uma alma ou é só... Coisa da sua cabeça. Coisa da minha cabeça mesmo. Aí eu fui no tronco do pau e disse, desce, alma. Desce, pra mim saber se é macho ou é fêmea. Mas não desceu, não. Eu doido pra redacuar a alma. Rapaz. Desceu, não. Você disse isso mesmo? Disse três vezes. Quem é que teria coragem de falar um negócio? Não, eu falei mesmo, sério mesmo. Rapaz. Aí, outra vez eu fui caçar aí nas linhas do prata, que nós chama, longe. Aí... Eu vinha com uma mambira no atiracol e os cachorros, um assobiador assobiou na cima da minha cabeça. Sim. Aí foi, eu arremedei do mesmo jeito. Aí ele deu um longe, um assobio, ré, fino. Aí eu dei outro, ele encostou de novo pra perto. Aí eu sei que era do prata, rei até no terreiro de casa, todo tempo nessa arrumação. Aí quando eu ia entrar dentro de casa, eu voltei pro terreiro com a foice, assim, desce, bicho, doido pra tirar também, não desce. Já mais medroso, aí eu não sabia se o que tava com medo era eu, era ele, que eu tava dando graças a Deus chegar em casa. Então ele tava com medo também. Era, né? Que na hora que eu cheguei, que ele deu o derradeiro, assobiu, foi bem no meu ouvido, eu fiquei, foi moco. Me arrupiei. Foi mesmo, né? Foi. Aí eu, depois disso, eu doido pra rir, eu chamei já 300 homens da serrinha pra nós chamar aí lá no campo, pela cá, com a roça dele, nós desigolei de foice, não apareceu. Chegou os homens aí da mandioca, menino. Chegou mais uma carga aí. O pessoal tem medo, seu Jabal, essas coisas aí. Olha o facão aí no meio, viu? Bate. Tira aí logo, deixa o facão aí. Primeiro que eu chamei foi o Tilek, seu Jabal. Foi? Foi, ele, tô nem doido. Não, Tilek, tu lá tem medo. Mas isso aí eu tô dizendo é verdade, não é mentira, não. À noite anda muita coisa, né? Não é mentira, não, isso aí. Agora, pessoal, essa aqui já é a mandioca que tá raspada, né? Foi colocada em sacos. E tá indo agora pra casa de farinha, né? Ela tá sendo raspada aqui na casa do seu Pedro. Tá aqui o pessoal aqui raspando, né? Tem muita aí no surrão ainda. E todo esse volume aqui, esses volumes vão... Vamos para casa de farinha, que vai registrar lá o pessoal fazendo o outro processo, que é o processo de moer a mandioca, né? De serrar a mandioca, na verdade. Seu Pedro, agora é para casa de farinha, né? É direto para casa de farinha. Vai ser moído daqui a pouco. Daqui a pouco, o rapaz tá lá esperando. Aí. Tem mais, seu Pedro? A gente vai lá registrar para vocês também. Aí, já começou já. Chegando mais gente aí, com mandioca. Um é do bom, um é do bom? Um é do bom? Olha, mais tarde, noite. Mais tarde, né? Porrinha ali. Aí, ó. Thank you.
Dá licença, vamos comer. O almoço feito pela dona... Dona Núbia. Dona Núbia. O que é o almoço hoje, dona Núbia? Foi feito pela Carmelita. Pode... Carmelita é a filha da senhora, né? É. É panelada, não é isso? É panelada. Olha aí. Mostrando aqui pra vocês aqui. Quer com arroz dentro? Não, só o cabide aí. Não quer arroz, não? Aí. Quer um caldinho? Maravilha. Um águazinho aí, Carmelita. Ele aqui? Lá, Carmelita. Bora, meu xará, Jeová. Tá na peleja aí? É o jeito, né? É o jeito. Tá dando certo aí? Tá dando certo. Você vai até que hora nessa peleja? Até as 9 da noite. Até as 9. Quando não essa massa toda. Aí, o auxiliar aí não dá moleza não, ó. Sai um, já bota outro, ó. Dá não. Como é o nome do auxiliar aí, como é? Paulinho. É o Paulinho, é? Ei, tá bom, telefone aí. Vai tirar daqui pra lá pra caixa. Aqui do tanca, do tanca. Tá aí. Vou plantar pra lá pra lá. É aqui, vem. Bota aí, Jeová. Pegar o Jeová aqui trabalhando aqui no... Na massa. Jeová, mas nessa função aí só é você que faz mesmo, hein? Direto? Direto. Não reveza com ninguém, não? Eu e o Paulinho, porque eu canto o Paulinho aqui. Aí. O Paulinho aqui traz na enxada, viu? O homem não é fraco não, né? Aí, ó. Faz de novo, mano. Aí. É, viu? Tá certo. Só pra vocês entenderem, né? Depois da mandioca... processada aqui pelo motor, ela passa aqui por esse processo aqui, daqui vai pra prensa, né, Jeová? Daqui amanhã a gente logo. Sim. Ela, amanhã que ela vem pra prensa. Sim, agora que você faz aí, vai pra prensa, né? Não, a gente muda, lá pro patrão da cadeira ali, e ela dormir aqui vai pra prensa. Sim. E é muito cabo trabalhando. Não é o nome desse aí, como é? Zé. É o seu Zé? É. É o Zé, né? Negócio de seu Zé. Não, Zé. Não tá de idade ainda não, né? E aquele ali, de amarelo? Feliciano. Luciano? Feliciano. Ah, o Feliciano. Aí. Agora vamos mostrar aqui um pouquinho, pessoal. Do cidadão que tá aqui no forno já. O outro vai saindo. Vai tomar um banho, né? Desde aquela hora que tá lá, tá aqui? É, sei. Vai dar uma pressada aí? Aí. Bota força, cara. Vou tirar duas, nós vamos até 1 hora da madrugada. Vamos tirar duas. É, tem que ter força, viu, hein? Não, vai ser tirado, vai ser direto, o torrinho vai entrar. É. Seu Pedro, um forno de massa desse aqui, dá o que de farinha? Dá 80 litros de farinha. Dá 80 litros? 80 litros. Dá mais de uma saca, né? É, mais de uma saca. E é um trabalho que requer muita força, muito esforço, né? Muito esforço. Não pode parar que senão queima, né? É. Pedro aí tem as manhas, viu? Qual é o segredo aí pra deixar uma farinha aquela de primeira? Forno quente. Forno quente, né? Forno quente. Se o forno estiver bem quente, qual é o tempo que leva assim pra você tirar uma dessa aqui? 2 horas. 2 horas? 2 horas. Tá mexendo direto, né? Direto, direto. Ele, o forno quente, mas você vai trabalhar. E ele frio, você trabalha menos. É, porque pode deixar a farinha parar um pouco. Pois aí ele quente, você tem que trabalhar direto, não a farinha queima. Tá bom? Bota um pouco. Tá bom, meu filho. Seu Pedro, é uma cultura que aos poucos tá morrendo, né? Cultura da farinhada, né? Tá, né? Tá morrendo. O que o senhor sente quando o senhor...
começa a ser uma farinhada? Qual o sentimento que o senhor tem? Prazer, alegria? É um prazer grande que eu tenho, que eu estou fazendo farinha. Dá trabalho, mas... Dá trabalho, é. Né? É bom demais. Aqui não está animado, está lá na minha casa, lá que o pessoal está rapando. Lá, lá tem umas 15 mulheres, mais homens lá, tem muita mulher agora lá. Estão terminando. Estão nas últimas. Para 6 horas já entrego pronto. A mandioca. Aí o carro vai pegar. Dá mais uma carga lá? É para vir ainda para cá um. Uns 10 sacos de mandioca ainda. 10 sacos? Sim, ainda. Aí. O princípio vai terminar lá por hora da madrugada também. 1 da manhã. É. Vira a noite praticamente. É, vai virar a noite. Porque o arranque de mandioca são 12 cargas e eu botei 16. 16? Foi a 16. Passou muito. Passou muito. Pessoal, nós já entramos pela noite aqui trabalhando. O Jeová tá aí, o Paulinho também. E continua moendo mandioca, né? Serrando a mandioca aí, pessoal. Olha só, pessoal, estamos aqui no terceiro dia de farinhada. Farinhada aqui do seu Pedro Matias. O pessoal já está trabalhando aí. Aqui está o Jeová. E aí, Jeová, terminou a luta da massa aqui, não terminou? Tá só a goma aqui no processo de... A goma aí, ó. Acertando para tirar essa água de cima aí para botar no, na frente da goma. Leva quanto tempo, Jeová? Aí está liberado só amanhã, essa goma aí. Só amanhã? É. Pronto. Tranquilo, mas o homem é desenrolado. Amanhã, diz aí que vai tapioquinha, é amanhã, tapioca. Aí vem aí, nós traz até o queijo. Diz aí amanhã na parte da tarde. Dá certo na hora, né? Vai dar meio-dia, né? Uhum. Se aparecer aí, mas vamos aí tá. Vou te receber vocês aí. Pronto. Pessoal, aproveitando que a gente está aqui na casa de farinha, apareceu aqui o pai do seu Pedro Matias, né? O seu João Matias, né, seu João? Seu mesmo. O senhor está conferindo aqui a farinhada. Farinhada. O que é que o senhor sente quando o senhor vê aí um momento como esse? É, eu tenho vontade de estar no meio, trabalhando mais vezes, mas eu não... Não dá mais não, né? Dá mais não. O senhor tem 84 anos, né? 84 anos e tem problema de doença. Uhum. Mas pela idade, a idade não atrapalha a gente trabalhar, não. Sim, sim. Atrapalha a doença, né, pastor? É verdade.
senhor fez muito isso na juventude? A maior rantagem de farinha que nós fizemos, meus filhos, foi 101 alqueiros de farinha. 101 alqueiros? É, para quem não entende bem, dá 201 sacos de farinha. 201 sacos de farinha. Muita goma também, né? A goma, eu tinha uma mulher que tirava a goma, tirava 270 quilos por dia. Por dia. 270 quilos por dia. Uhum. Rapaz, é muita coisa, viu? É fresco. Ela chegava a 277. Uhum. Sim. E as canelas da merda dessa. Eu imagino, viu? E hoje em dia eu acredito que é um prazer pro senhor ver o seu filho fazendo, né? Olha, eu vim direto só pra olhar. E apenas eu estar de noite ele trabalhando e eu lá em casa deitado, contadinho pra onde ele tá. Acredito, viu? Essa profissão o senhor aprendeu com ele, não foi? Foi. Com seu pai. Foi. É muito bom. Eu acho que é prazeroso pro senhor hoje tá podendo fazer isso sendo ensinado por ele, né? É. Comecei a trabalhar mais ele, eu tinha mais ou menos 7 anos de idade. 7 anos de idade. É verdade. No mato. Sim, ele tava na corda e eu plantava, milho e feijão. É uma maravilha, é um prazer. A gente acompanhou aqui durante 3 dias, né? A gente acompanhou aí. Faz 3 dias que ele anda pra aí. É, que o tamanho que eu fazia. Foi lá, rapaz. Foi. Ele trabalhou na corda. Rapamos um pouquinho de mandioca, não foi muito não, mas... Deu para dar um pouquinho de ajuda. Um pouquinho de ajuda. Foi. Mas muito bom, viu? A gente acompanhou durante 3 dias o processo aqui de ir lá no mato. A gente viu que não é nada fácil, né? É trabalhoso. Pessoal, estamos aqui dando uma treina aqui no forno. Já pelo forneiro, não experimento. Fazer uma pergunta aqui para vocês. Se em algum momento da vida de vocês passaram por isso aqui, por esse momento aqui de trabalhar na casa de farinha, alguma coisa, ou mexendo farinha, ou espremendo a massa, né, ou na prensa, ou raspando mandioca. Eu tô sendo forneiro. Tô sendo forneiro, né, Jonas? É. Aí, isso aqui é o bom, é revezado, né? Só reveza. A gente admira muito. É uma coisa que dá muito trabalho para fazer, mas é algo prazeroso. O mais pesado é esse daí, viu? É esse aqui, né? A massa tá. Trabalhoso, mas é prazeroso. É trabalhoso, mas é prazeroso. É. Se ele quiser adiantar o serviço, ele tem que virar à noite. É. Isso aí, pessoal. Vocês já participaram já de um momento como esse? Aqui, pessoal, é a farinha que já foi... Já foi passado ali pelo forno. Já tá prontinha, né, seu Pedro? Aqui? Tá aí. Já foi transformado em farinha. Tá quentinha ainda, viu? Olha só. Essa aqui tá boa, viu? Tá de primeira. Aqui, um surrão desse aqui, pessoal, cheio, dá 80 litros de farinha. Tá aí, já foi... 160 litros de farinha já. Aí, esses dois surrões aqui. 5,3 metros, não sei quantas leva. Quando chegou. Pessoal, nós estamos finalizando o nosso trabalho aqui com o seu Pedro Matias, né? Na casa de farinha. A gente mostrou aí durante 3 dias alguns detalhes aí de todo o processo de como que é uma farinhada, né? A gente mostrou o processo lá. A mandioca ficou lá na casa dele. O pessoal raspando a mandioca, né? Desde o mato, na verdade, né? O pessoal fazendo a arranca da mandioca. O transporte da mandioca até a casa dele. E da casa dele até aqui a casa de farinha. A gente mostrou alguns processos aqui de moagem, né, aqui no rolo. E o processo de fazer a farinha aqui também. Enfim, todo o processo que envolve aí uma farinhada. E desde já, seu Pedro, a gente quer agradecer o senhor pelo convite, né? A gente fica muito feliz quando a pessoa chama a gente, né, aqui para mostrar... Para mim, pessoal, é isso, a valorização da cultura nordestina, né? Uma coisa que está se perdendo ao longo dos anos. Está se perdendo a cultura nordestina da farinhada. Não é isso, seu Pedro? É,
E a gente tem que tentar resgatar um pouco dessa cultura, resgatar um pouco desse trabalho, desse serviço, que é muito importante pra gente. Muito importante pro Nordeste, né, seu Pedro Matias? É. A gente fica muito feliz e quer prestar aqui alguns agradecimentos a algumas pessoas que participaram aí, né? Agradecer primeiramente a Deus, que é o nosso provedor, é o principal que nos abençoa. É o que a gente planta e ele dá o crescimento na terra, né? Para que a gente tenha usufruído dos bens. E a gente quer agradecer também, eu quero agradecer aqui o pessoal da Serrinha, né? A gente está na localidade de Serrinha. Pessoal muito receptivo, muito acolhedor, né? Um pessoal que sempre recebe a gente bem, né? A gente recebe a gente de bom grado. E a gente fica muito feliz por isso. Agradecer também ao seu Evaldo. Seu Evaldo sempre mandava mensagem para mim. Rapaz, a farinhada vai começar tal dia. Verdade. O seu Pedro disse que você vinha tal dia, né? Agradecer aqui o seu Evaldo, deixar o nosso agradecimento ao seu Evaldo aqui. E, seu Pedro, muito obrigado. Esses foram dias muito prazerosos. Tá bom, prazer meu também. Viu? Tá bom, a gente fica muito feliz. Pois, pessoal, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo vídeo, se Deus permitir. Tchau, gente. Um abraço.